pessoal, tudo bom? Hoje eu vou gravar o meu book haul, mais presentes de aniversário, mais recebidos do mês. Sim, e graças a Deus tem bastante coisa, amém, Senhor? Eu tô com o cabelo preso porque tá muito, muito, muito calor, já é verão, inferno na realidade, aqui em Recife, né? Não é verão, é inferno, porque verão é o ano todo. Mas vamos começar, porque senão esse vídeo vai ficar muito, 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 muito grande. Haul de aniversário. Sedutor Selvagem e Irresistível. Eu peguei a trilogia de 1Q84. Eu tenho esses livros no Kindle já. Eu li o primeiro, eu amei o primeiro. Eu preciso terminar de ler. E como eu tenho agora em livro físico, vai ser um incentivo a mais pra terminar. Peguei também o A Maldição do Tigre, porque sim, eu fiz o evento da Maldição do Tigre e do Resgate do Tigre aqui em Recife muitos e muitos anos atrás. Mas eu não fiquei com o livro, porque a Arqueira mandou só pra sorteio. E depois eu acabei ganhando o Resgate do Tigre de uma amiga. Mas enfim, peguei o meu Maldição do Tigre, que inclusive está autografado pela Colleen Hoover, como os outros livros que eu tenho na coleção. Aí no rolo de presente de aniversário, o Estranho Irresistível, da série Irresistível, que não, eu não tenho todos os livros. E eu faço questão que todos sejam de papel, eu não quero pegar eles no Kindle. Da Tami, linda, maravilhosa, eu ganhei Tarântula, que foi o meu livro, minha leitura favorita do mês de agosto. É leitura de uma sentada, e uma sentada super creepy, devo dizer. Eu achei um pouquinho mais perturbador do que o filme, Eu achei muito mais perturbador do que o filme. O filme deu um belo de uma romantizada. Da Carissa, eu ganhei o livro dela, o Andanças. Da minha amiga Bri, eu ganhei o Mansão Hollow, da Agatha Christie. E detalhe, né? Hardcover, gente. Arrasou, Bri, arrasou. Da minha amiga Mari, eu ganhei o Sol e Tormenta, que no caso é o segundo volume da trilogia Grisha, que eu ainda não parei pra ler. E aí agora vamos começar com o haul da Bienal. Opa. E aí agora que tem um pouquinho mais de espaço, eu venho mais pra cá. Bom, o Nós, do David Nichols, que está devidamente autografado e nominal. Tem um desse também pra vocês, eu vou sortear em breve aqui no blog. No evento da Sextante / Arqueiro, a gente teve a oportunidade de conhecer a Carol Rosetti, que faz esse trabalho maravilhoso que você já deve ter visto pelo Facebook. E a Sextante convidou ela pra fazer o livro, que está belíssimo, como vocês podem ver. Mas ela foi um amor e cada um que foi no evento ganhou um livro e pode autografar lá com ela na hora. Aí comprinhas da Intrínseca, o discurso Faça Boa Arte do Neil Gaiman foi R$5. Ainda na linha R$5 da Intrínseca, o Na Ilha, As 12 Tribos de Hattie, Síndrome E, tava R$5 da Intrínseca, eu também não resisti. E Tempo é Dinheiro, da Lionel Shiver. Gente, eu sou apaixonada pela escrita desta criatura. E por R$5 a gente não recusa. Ainda na Intrínseca, provavelmente minha última compra de lá foi o Surpreendente, do Maurice Gomide. Eu tava louca pra comprar esse livro, louca pra conhecer ele pessoalmente, porque ele é um maravilhoso. Quem acompanha ele no Facebook sabe como ele é super comunicativo e, assim, super atencioso com os leitores. Já li alguns livros dele e me apaixonei. O meu top 4 nacionais de 2014 tem livro dele no meio. E, obviamente, está devidamente autografado. E, ó, se rolar um negócio aí, eu vou dizer a vocês, viu? Quero meus devidos créditos, viu, Maurice Gomide? Na Record, eu comprei A Escolha Perfeita do Coração. Ele foi bem baratinho, acho que foi R$16. E tá autografado pela Bianca Briones. Na Arqueiro, eu finalmente comprei o meu Príncipe dos Canalhas, porque eu não aguentava mais todo mundo falando super, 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 super bem desse livro e eu não ter lido ainda. No stand da Record, a Pri comprou O Garoto Online, mas acabou desistindo, então ela me repassou. E ele estava na minha lista de prioridades da Bienal, então, né? A Kel Costa, que é amiga da gente e que a gente já comentou aqui, tanto aqui no canal quanto no blog, sobre a trilogia dela, Fortaleza Negra. Esse ano ela lançou o segundo livro também na Bienal. Fui lá na tarde de autógrafo dela, óbvio. Ainda na Arqueiro eu peguei, foi minha última compra de Bienal, o Despertar do Príncipe. Eu no dia achei ele bem caro, ele foi provavelmente o meu livro mais caro da Bienal inteira, foi R$29. Na Arqueiro também eu peguei o Eu Estive Aqui, da Gayle Forman, na Amazon, um pouquinho antes da Bienal. Peguei alguns livros, inclusive, pra autografar, pra sortear aqui no blog. Então eu não faço ideia do valor que foi o Sombra e Ossos na Bienal, mas esse aqui eu paguei, acho que foi 18. Sim, devidamente autografado, tá nominal. E tem um desses também pra sortear pra vocês. O Lado Feio do Amor, sim, claro, lindo, maravilhoso, que eu peguei pra mim e peguei um pra vocês também. Esse meu tá autografado nominal. E tem um Lado Feio do Amor autografado pela Colleen também pra sortear aqui no blog. Eu tive a oportunidade de conhecer a Colleen na sexta-feira, o dia do autógrafo dela foi no domingo. E, gente, ela é muito fofa, muito acessível. E aí eu autografei outros livros também. Eu autografei o Sem Esperança e o
Aladdin, Cinderela. Estão todos nominais. Ainda na Record, eu peguei o livro de marcar livros. No primeiro dia de Bienal, eu encontrei a Luli Trigo e a gente ficou conversando e passeando. E ela me apresentou o André, que é autor do Os Portões do Inferno. Então ele me deu o livro dele e autografou. E eu achei muito fofo que ele autografou assim: para Mirella, boa bagunça em Baldúria. É Baldúria que fala, né? Espero que sim. Que eu já li e eu adorei. Eu vou fazer um resenha em vídeo dele. E, gente, é muito nerd, sério. É muito gostoso. No stand da Tribo das Letras, eu peguei algumas parcerias, começando com o Meu Tipo de Amor, que é do autor Silvio Antônio. Ele é aqui de Recife, ele participou do aniversário do blog e acabou que ele não é só autor parceiro, ele é amigo também. E esse livro dele, gente, teve mais de 300 mil leituras no Wattpad, então fica a dica. Eu conheci na Tribo das Letras também a Márcia Rubin e ganhei a trilogia dela. Eu acho que tá fora de ordem os livros que eu vou mostrar aqui, que é o Adeus à Humanidade, Quando a Humanidade Prevalece e O Despertar da Espécie. É uma série de vampiros e, pelo que eu folheei, eu vou gostar bastante. Cada um tá autografado, nominal. Ela é muito simpática e ela vai vir aqui pra Bienal de Pernambuco também. Eu ganhei o Meu Destino é Você, da Nina Reis, que também foi super sucesso no Wattpad. Eu não sei ao certo quantas mil leituras teve, mas eu sei que teve bastante. É um livro, assim, bem grossinho, calhamaço. A Nina é muito simpática, inclusive ela tava no mesmo hostel que eu e as meninas. Tá autografado, nominal, e eu já fiquei sabendo que eu não devo ler esse livro na TPM. Na editora Qualis, eu fui lá pra falar com as meninas, pra pegar autógrafo no meu livro da Simone Fraga, pegar autógrafo com a Janaína Rico, falar com o pessoal, conhecer algumas delas pessoalmente, porque a Janaína Rico eu já tinha conhecido, eu conheci ela num evento em Fortaleza, e aí eu podia escolher um livro de parceria, e eu escolhi o Em Um Instante Tudo Pode Mudar, da Eliane Gomes. E, gente, essa capa é maravilhosa, eu não canso de babar pra essa capa, porque eu acho que ela é linda, linda, linda. Eu não sou a pessoa mais chegada no mundo em capa com pessoas, assim, na frente, mas quando eu gosto mesmo, sabe? Tá autografado também. E aí eu peguei O Calor do Vaqueiro, porque todo mundo fala horrores desse livro e eu precisava conferir, ver qual é desse cowboy, né? E também peguei o Escolhas, da Cristina Valori, que também tá devidamente autografado. E achei fofo, porque ela autografou com a caneta que é da cor azulzinho, assim. E boa parte das autoras da Qualis vão estar aqui na Bienal de Pernambuco, que começa esse final de semana. Pra finalizar esse vídeo, outros presentinhos de aniversário que eu não mostrei logo no começo, porque estavam divididos em pilhas. Pri, linda, maravilhosa, do blog Feedyourhead, que tava lá comigo durante toda a Bienal. O tempo que a gente ficou na Bienal foi praticamente o mesmo. Ela me deu presente de aniversário, o 8 segundos, da Camila Moreira, melhor pessoa, sério. Tá devidamente autografado, tá nominal também. Ela e a Juliana Parrini são muito fofas, gente. Ainda de presente de aniversário de um tio meu, eu ganhei Darth Vader e filho. Que, gente, pelo amor de Deus, é absurdo. É maravilhoso. E também desse mesmo tio, eu ganhei esse A Chegada. Ele conta histórias sem ter nada escrito, são só imagens. E esse livro, gente, é belíssimo. Peraí, deixa eu mostrar aqui. São ilustrações, assim, belíssimas, e eu vou fazer um vídeo especial desse livro em breve. Sério, gente, assim, absurdo. E capa dura. E aí, o que é que eu mostrei já no Snapchat que chegou de parceria? Chegou um dia antes da minha viagem pra Bienal do Rio, e quando eu voltei da Bienal do Rio já tinha chegado o restante, que foi o quê? As parcerias de agosto e setembro da Novo Conceito. Preciso do Seu Amor, da Bela André. Adoro a Bela André. Chegou o segundo livro da série Supernova, do Renan Carvalho. Chegou o Para Continuar, do Felipe Colbert, que eu tava muito ansiosa pra que o livro chegasse, pra poder levar e autografar. Mas ele já chegou autografado. Chegou o Zack e Mia. Chegou o 172 Horas na Lua, que todo mundo surtava horrores e fazia, assim, todos os vídeos e resenhas que eu li e vi eram surtantes e blá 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 blá. E, assim, gente, eu adorei o livro, achei ele muito bom, achei ele super bem escrito. Ele é o trabalho do Novo Conceito com ele também, com relação às páginas pretas, a diagramação e etc, é muito bom. Mas eu não achei o livro essas coisas todas espetaculares, não. É bom, é bom. Já tem resenha dele lá no blog, mas eu não achei, assim, também esse livro mais extraordinário do mundo, não. E por último chegou esse A Aposta, da Vanessa Bolso. Eu conheci ela na Bienal, ela é muito simpática, gente. Uma pena só ter chegado depois, mas já veio devidamente autografado. Bom, gente, é nesse ritmo de bagunça aqui que eu encerro esse meu book haul.
infinito, graças a Deus, porque eu vou ter muita coisa pra ler até início de dezembro. Espero que vocês tenham gostado, não esqueça de dar um joinha aqui no vídeo, de se inscrever aqui no canal caso não seja inscrito. E bom, é isso, né? Chega agora, vamos ligar essa câmera e vamos ler, porque tem muita coisa aí na fila. Beijinhos e tchau!